E aí, gente linda, vocês gostaram dessa máscara de coelhinho? Eu fiz a rosa também, ficou super linda e vocês viram que é bem fácil. O molde vai estar na descrição do vídeo lá no meu blog, então é só dar uma passadinha lá, copiar o blog e fazer pra criançada. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha em suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas, tchau, tchau!